Olá, estou aderindo à agência do Sr. Edson para encontrar alguém especial. Eu espero que nessa conceituada agência de namoro e casamento eu encontre esse alguém. O seu grande amor pode estar aqui. Quer conhecer esse perfil? Fale com o nosso cupido através do WhatsApp 619-8303-8858. Chegou a sua hora de ser feliz. Grupo Anjo Meu, há 29 anos aproximando corações. Mais informações, acesse www.anjomeu.com.br.